Galera, vamos falar do namoro da Ana Hickman e do Edu Guedes depois da vinheta. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely. Então, galera, como sempre, eu faço vídeo em qualquer lugar. Às vezes estou no carro, às vezes estou em casa, às vezes estou no banheiro, às vezes em qualquer lugar estou fazendo um vídeo. Sempre quando eu ouço uma matéria, eu gosto de estar discutindo. Eu coloco aqui no canal para a gente dar uma discutida. Dessa vez a respeito do namoro. Agora já confirmado aí da Ana Hickman e do Edu Guedes. Por que eu falo confirmado? Porque o portal do Léo Dias entrou em contato com o Edu Guedes para poder. Tá até perguntando se eles estavam namorando ou não. Só que dessa vez o Edu Guedes nem confirmou e nem disse não. Então o que acontece? É quem cala consente. Se ele não desmentiu, é porque provavelmente deve ser verdade. O que acontece? O Alexandre tá pé da vida, o ex-marido da Ana Hickman, porque na cabeça dele eles já tinham um caso anteriormente, o Edu Guedes e a Ana Hickman. Dessa vez eles foram flagrados lá no Rio de Janeiro, acho que estava em Paraty, se não me engano. Inclusive tem uma foto que o Léo Dias publicou, vou ver se eu acho, põe aqui no vídeo, do casal mais lindo ali, a Ana Hickman, o Edu Guedes e o filho da Ana Hickman, tudo juntinho ali passeando. Então é uma coisa bem confirmada. Inclusive o Alexandre entrou num processo agora contra o Edu Guedes. Aquela questão que ela não deixa ele ver o filho e falou que o Edu Guedes tem alguma coisa, participação com isso. E enfim. Ele tá assim porque ele tá brabo, porque dor de cotovelo por ter pedido a mulher e um amigão dela, no caso do Edu Guedes, tá namorando com ela. Inclusive o Alexandre falou que mandou pra mídia, porque ele gosta agora, ele vai querer sacanear de todo jeito, falando que ela é uma alcoólatra e tal. Então assim, vai rolar muita água embaixo dessa ponte ainda. Se inscreve no canal aí, eu tô com um canal. Eu não estou postando um canal que eu tinha, eu tô postando um canal anterior, meu, antigo, mas eu vou estar sempre postando vídeo aqui. Então se inscreve no canal, deixa o like. E tamo junto porque essa matéria vai longe. Ih, mano, esse papo aí vai longe pra caramba.